Eu, Madalena, Josué, Kaique e Janaína vamos dar uma passeada nessa matinha aí embaixo, ó. Vamos dar uma explorada aqui. E eles já conhecem, né? Mas nós não conhecemos a fundo esse lugar, não. Então nós vamos dar uma passeada. E vamos registrar o que a gente puder para vocês. Que para mim vai ser novidade. Algumas coisas eu já conheço, outras não. Então vamos nas outras não dessa vez. Descer com calma essa escada aqui, para mim não tropeçar e cair com essa câmera. Vai ser bem chato. Sem contar que se quebrar essa câmera, há o prejuízo grande. Tô logo atrás. Já botei uma bota de borracha. Uma não, duas, que eu tenho dois pés, né? As duas botas de borracha. Porque agora vamos pisar na lama. Sem problema. Bem-aventurado quem criou essas botas. Ei, que aguinha abençoada, ó. Ô Josué, essa... Cadê ele? Aí perguntaram onde é que essa água tá vindo. Que eu sei que é da serra, né? Lógico, eu sei. Mas qual dos lugares aqui? Gente, essa água pode beber essa água tranquilinho. Mesmo na chuva que deu agora, pode essa água ser bebida que não tem problema. Uma vez eu tava com a Madalena. A Madalena tava grávida de 9 meses. E nós estávamos pescando lá perto do Rio Paraná. E aí bateu uma sede e era um calor. Você lembra, Dan? Espera, não sei se é por aqui que vai. Aí lembra que você estava grávida de 9 meses, né? Nossa. Aí tava eu, você... Já fiquei grávida 3 vezes. Qual delas? Eu acho que foi da primeira. Aí tava eu, você e meu irmão e a namorada dele aquela vez. Aí nós tava pescando, gente, e bateu uma sede, verão, lá na região do Presidente Prudente, onde eu nasci, é muito quente. E nós estávamos pescando assim, eu falei para Madalena, vamos beber uma água ali, Preto. Então o pessoal tava pescando mais para cima, então nós passamos deles para ir mais para cima deles, para pegar uma água mais limpa. Aí nós bebemos água, que delícia, matou a vontade, lavamos o rosto. Aí nós pegamos a nossa tralha de pesca e continuamos subindo. Tinha uma vaca morta dentro da água. É, rio acima. Tinha uma vaca morta lá cheia de bigato. E nós tínhamos bebido água lá embaixo, todo bonitão, lavamos o rosto. Ih, estamos vivos aqui, ó. Sossegadinho, sossegadinho. Essas coisas acontecem, viu? Pois bem, quem tiver alguma história meia escabrosa que nem essa que eu acabei de falar, deixa nos comentários aí. Porque essas coisas acontecem na vida da gente e tem gente que não fala porque diz que tem vergonha. Ah, eu tenho vergonha de contar essas coisas. Pessoal, olha só uma pedra aqui. E é por isso que a água aqui é um item muito especial. Porque eu estava observando que onde tem essas pedras aqui, logicamente isso é só uma ponta, né, de alguma pedra grande que está aqui para trás, ó. Deve estar aí pra subindo aí e vai embora. Ah, tá ali. Eu acabei de falar. Naquela região ali tem pedra. Na casa desse amigo, desse irmão, na verdade, do Josué. Ali é uma pedra. Ela tá lá em cima, desce pra cá, passa no rego d'água e vem terminar aqui, ó. Terminar aqui não, eu tô em cima dela. De repente ela ainda continua aqui para baixo e vai lá para baixo. Tá me chamando lá em cima. O que tá acontecendo, será? Esse cano onde está caindo essa água, ele vem de dentro de um tanque aqui atrás, onde eles criam tilápias e depois coloca aqui nesse tanque, porque o Josué está desejando mesmo montar um pesqueiro aqui. Essa água então o tempo todo é aerada por essa água que vem da serra. Então com certeza o benefício é muito grande. E uma água que não tem essa graça aqui é uma água que não presta, né? E o tempo todo essa água caindo aqui vai ficando aerado o lugar, né? O que é excelentemente bom.
outro cano de água, trazendo água para o mesmo lugar, para o mesmo tanque. Gente, o Josué disse para mim, eu estava mexendo aqui na beirada, e pulou uma rã aqui embaixo, que ele disse que se tivesse pego ela, ia dar uma panelada de carne. Mas não foi dessa vez, né? Vamos ver isso aqui futuramente, bem caprichadinho, segundo o desejo dele. Se isso acontecer, vai ser muito bom. Ó, o Josué tá ali do outro lado já, lá. Ei, garoto, hein? Aí, precisa de vida melhor do que essa, gente, ó. Eu me lembro quando eu conheci o Josué, eu falei assim, você não quer trocar isso aqui por uma casa na cidade? Ele ficou, foi até bravo comigo, né, Josué? Os cachorrinhos, como sempre, estão lá na frente, ó. Que belezinha. A roça tem que ter cachorro, gente. Sem cachorro na roça é complicado. Eu vou atravessar lá pro outro lado. Vou passar num canto aqui, então eu vou desligar um pouco ela, tá? Pescar e soltar. Aí se for levar, aí é por quilo, né? O Josué tá falando pra mim que ele vai fazer aqui pesca esportiva, né, Josué? Isso. Ou seja, vai ser com anzóis que não tem... É, só que eu pego esportivo com isca artificiais. É. Mas só que eu vou tirar os anzóis de gancho que vem e vou pôr um anzol limpo, sem fisga. Aí a pessoa pesca o dia inteiro. É, pra pescar e soltar. E soltar. Né? E se quiser levar pra casa no preço. Aí é o quilo. É por quilo. É por quilo. Entendi. Porque senão machuca muito, né? É. Morre verdade. O peixe. Olha a diversão. Quem gosta de divertir. Aí você vai, você vai servir alguma coisa pro pessoal? Então, de início não. Vamos devagar. Mas conforme for evoluindo, a ideia é essa, assim. Fazer um barzinho, coisa assim? É, vender um refrigerante, um suco natural, fritar um filé de tilápia, sei lá. E aí você vai cada fazer vez... Fazer um frango caipira, cada vez mais você vai diversificando, né? Isso. Bom, pessoal, tá aí. Assim que Deus abençoar o Josué nessa parte. Porque se tem bênção maior que Deus poderia dar é a saúde dele e isso aqui, ó. Né? Que só, não tá só no sonho, ele já tem um local onde ele pode realmente iniciar a pesca esportiva. E se Deus continuar abençoando ele dessa forma, provavelmente vocês terão um lugarzinho aqui na região de Ipuiuna para vocês então ficar com a família no final de semana. Primeira vez que eu vim aqui, eu achei interessante isso aqui, ó. O senhor Deca pegou essa antena parabólica, que está desativada, e fez essa pequena coberturazinha aqui, esse plástico. Na época isso aqui era novo, estava bem feitinho, coberto de palha. E ficou um lugarzinho que fazia uma sombra muito boa para pescar. Mais água para aerar aqui. Bolsinha que eu ganhei de presente da Madalena. Olha. Ah, você não tirou o nome? Falei, olha. Não, deixa o nome aqui, uai. Aí virou, olha. Olha. Estamos prontinhos para dar um passeio, gente. Lá na mina, vocês vão vir com nós? Vamos. Então vamos. Ô José, teve uma pessoa que criticou a Madalena porque saiu comigo com aquela saia daquele tamanho lá. É... Mas onde a Madalena vai com aquela saia daquele tamanho, vai ter gente que com short não vai. Não vai. É verdade, aí. Então eu quero fazer um convite, pessoal. Vamos aonde que nós vamos? Vocês vão ver o mato que nós vamos plantar. Nós vamos. Quer mais do que a pedra de Itacolomi? Ah, é bem tenso o mato. Bonito, selvagem. Nós lindo. Vamos lá. Dificultoso de entrar. Não, mas vale a pena, né? Mas a hora que chegar lá tem uma surpresa, pessoal. Não vai contar não, só que chegar lá. Pode deixar. Né? É, deixa eu só dar uma chegadinha aqui outra vez. Mostrar esse dois canos de água jogando aqui dentro. E tá muito bonito. Então esse aqui, Janaína, que é o pé de joá? Sim, esse é o pé de joá. Só que ele tá secando, ah, né? Ele tá secando, ele já produziu bastante, né? E o que acontece? No meio do mato, quando a gente chega perto de um pé de joá desse aqui... Parece um tomatinho. Parece um tomatinho. E a pessoa tá com fome, ele é maravilhoso. Sabe? Ele é maravilhoso pra comer. É uma delícia. Se come isso aqui? Se come, Madalena. Mas o joá que eu conheço diz que é veneno? Não, não é veneno, não. Esse aí é onde que ele chega lá no pé de um... tiver com fome e tal, é uma beleza. Tem até a florzinha aqui, ó. É, olha as florzinhas, tá feio, né? Por causa do tempo, também ele já deu, né?
Eu conheço um, mas ele não cresce assim não. Ah, esse aqui é gostoso, uma delícia. Ele é bom, chega perto do pé desse aqui assim. Você já comeu? Já comi. É muito, muito bom. Depois experimenta você ver. Come essa frutinha vermelhinha, aí, parece frutinha, um tomatinho. Frutinha vermelhinha. Ó. Vem a Lila, vem o Kaique. O pé de Joá, vem ver. Tá ali apanhando um pouco com a câmera, mas logo ele chega lá. Por que que tem o nome de Joá? Você chega no pé desse aqui, você come até enjoar? Por lá, filho. Aí você não vem mais. Madalena, você chega no pé desse aqui, você come até por aqui enjoar. Você desce, aí. Não quis, não. Opa, sim. É que tem espinho, né? É, tem espinho. Da cor da sua... Da cor da minha roupa, ó, por dentro. Nossa, eu nunca imaginava que a gente comia isso. Nossa, é uma fruta mais gostosa que existe. Segura a câmera pra Madalena experimentar uma. Não, daí que eu experimento. Só que não vai filmar eu, né? Tem que filmar você experimentando, Joá. Achou, homem? Ô, Kaique, é o pé de Joá. Olha lá, o Cícero vem vindo ali, ó. Velhinho. Tem que ter uma paciência com esse velhinho, viu? Só me dá trabalho. Ó, galera, pé de enjoar, ó. A Madalena tava achando que era veneno, você chupa até enjoar, ó. Ela tem umas... A serra dele tem umas bolinhas. Isso aqui come, Cícero? Eu nunca ia passar por isso, não ia comer. Gostou, mãe? Enjoar. É enjoar. É uma delícia. Não é o enjoar bravo daquele um que eles falam, não. É, não é, né, porque... O enjoar bravo é outro. Come um aí, Cícero. Mais. A Madalena quer experimentar. Colhe um pra mim. Vou achar um pra Madalena. Esse aí é meu, Cícero. Pega um pra ela, Cícero. Não. Esse daí é meu, eu tava de olho nele. Gente, nossa, olha só, pra quem não conhece, acha que é veneno. Esse aqui chama Joá, esse aqui tá aí, meu Deus. Chama Joá, que acabou como tem Joá. Madalena, uma árvore dessa cheinha. Ai, o Cicinho apanhando ali nos espinhos. Ah, com a prova dos espinhos. Tem vários espinhos. Come aí o seu, que quero filmar. Ah, eu vou comer, você não vai comer? É. Tem gosto, gente, de quê? É gostoso. De enjoar. De enjoar? Que tem gosto? Que gostoso. Tem gosto de enjoar? Madalena fala que eu sou louco, porque tudo que fala eu não acredito. Olha lá o José colhendo, ele já sabe colher, ó. Se falar que é ruim... Esse é meu. Então, rapaz, daí. Eu jogo pra você e você pega. Tudo bem enjoar, esse aqui é a tua conta, enjoar esse aqui. Agora a Madalena vai experimentar, eu acho. Ah, vai ver. Olha lá. Taca aí. E eu também? Vamos ver. Agora é a vez da Madalena comer joá. Até enjoar. A Madalena falou que era veneno, não é não? Não, o veneno é porque a gente não conhece. Então tudo que não conhece, o pai fala assim, não come não, menino, que isso é veneno. Sim, isso aqui tem gosto daquele pezinho de fala saco de bode. É uma outra fruta que também dá na mata que a gente tem. Parece um tomatinho. É. Mas tem gosto daquela frutinha saco de bode. Aqui eles não conhecem aí não, velho. Eu acho que não conhece saco de bode aqui por aqui não. É um nome estranho, mas é uma fruta deliciosa. Aqui antigamente o pai arrancava lavoura de batata na roça. E terra, cultura, dá muito esquisito, terra, campo. Então nós checava o bairro do Félix aqui, sentava lá e comia até na enjoa, foi da manhã do. Aí, muito bom. E o Kaique tá gravando junto comigo. Aqui que é a pinguela. E nós vamos depois dividir as nossas gravações para colocar no canal. Vamos lá então? Comecem a atravessar com calma, não vão cair para não passar vergonha. Grava aí, agora leva a pinguela. Não, aqui foi eu, minha mãe, meu Deus. Sim, você falou, nós que fez essa aqui, ó. Essa pinguela foi nós que fez. Aí tá aparecendo aquele bichinho que faz toca, né? Vai, seu José, tô esperando. Como sempre, eu sou o último. O último dos moicanos ou o último dos moicanas? Será que você vai só gravar, Cícero?
Eu acho que eu vou só gravar, por quê? É capaz mesmo, só vai rápido, você primeiro. Eu primeiro? É, ué. Então vamos nós. Vamos nós. Marca que eu só gravando, né? É, bom, gente, agora eu vou encerrar o vídeo. Uai, mas você vai encerrar o vídeo e não vai atravessar? Ah, não, mas você vai dar pra você atravessar. Eu atravessei, uai. Pega ele atravessando ali, ó. Lá vem ele na pinguelinha lá. Tá faltando cair, porque tem um muito de cair, né? Não, não vai cair, não. Não vai cair, não. De jeito nenhum. Por que vai cair? Segura, rapaz. Pra quê, rapaz? Que foi pulador de pinguela profissional. Pulador de pinguela profissional. Sim, tem... Você vai, vamos passar ali agora ou depois de volta? Ah, vamos já. Vamos já passar que nós aqui, né? Estamos andando mesmo, né, José? É, você chega até a cidade da água. Aí tem a cidade da água. Nossa, que lindo! Você o tempo todo falou que estava chovendo, eu falei, não está chovendo. Bati bem nela. Eu bati a cara nela. Gente, eu estou descendo aqui no meio do mato. Eu dei uma carada nessa aranha aqui, ó. Mas deu, meti a cara nela aqui, ó. Ei, vou falar, viu? Uma carada, essa foi boa. Novo termo agora. Oh, tem que arrumar um pedaço de pau. Mas não pega mais. Imagina isso aqui no verão, hein? No verão assim, quando eu falo, no verão de novembro, final de novembro, dezembro. Que delícia que não deve ser, não? Essa isca aqui que o José colocou, essa não deu resultado, né, José? Não, essa não. Aqui eu fui... Aqui eu coloquei 7 iscas. Pegou 7, 4 pegou. 4 pegou, 3 não, né? Já tá lá em casa, eu levei até embora. Essa então não deu certo, depois né? Já tá indo elas tudo. Tá bom então, é bom saber. Cícero, lá tinha uma usina, meu sogro tinha uma usina de luz. Usina. Meu sogro era uma usina lá de era luz. Era usina, tinha lá. Meu sogro fez, gerava luz, gente, verdade. Ah, tô vendo. Era uma usina. Ele sabe ficar certinho, depois você pergunta da usina. Aquela laje ali, ó, era uma usina de energia elétrica ali, ó. Energia elétrica. Viradorzinho. O Beto que fez. É, um homem na idade dele é sábio, hein? Sair da zona de conforto, uma galera, não é mesmo? Vamos que vamos. Ali, lá estão cortando lá, vocês vão dar pra vocês verem. Gente, tem até mulher trabalhando ali, sabia? Não é só homem, não. Tô bem longe, eles nem sonham que eu tô gravando, ó. A distância. Por isso que a câmera treme. Muito longe. Perceberam a distância? E aqui a matinha. Que faz parte das terras do seu Deca. Onde nós estivemos, ó. Que coisa mais linda. E ali embaixo, a cachoeira. Lá em cima, o laticínio. E mais embaixo, um ranchinho do seu Deca, guardar os tratores dele, guardar o carro dele e das visitas que a vez chega ali também. E ali em cima, pessoal lá, ó. Graças a Deus que o dia hoje está uma bênção. Dá pra gente andar bastante. Então eu vou apressar o passo para acompanhá-los e continuarmos nessa aventura.
Que gostoso, viu? É, parece que eles subiram. Não, eles vão passar ali. Não, tá lá em cima. Ah, foi pra cima. Estão subindo lá em cima. Pegando, sim. Entraram lá em cima, né? Na casa do Josué ali. Tio, eu dei uma pilha pra você? Não. Sorte de fogo, rapaz. Não, tá fogo, mas tá muito longe. Ah, faz eles lá. Depois você pega do meu, Caio. Pode deixar, a gente divide isso aqui. O Josué, que esse olho de águia dele, falou, olha ali, ó, o que tem ali, ó. Eu vou me aproximar aqui dessa cerca e vou parar para vocês verem os biguás. Olha lá os biguás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete biguás. E aqui tem cinco, são 12. Nós somos biguás também? Biguinhos. Nós somos águias. Deus não tem biguás, tem águias. Vamos voltar aqui. Vamos pro ar. Qual o rumo que nós vamos? Pro ar. O mato, né? Vamos aqui é lá. Ali? É. Vamos aqui pelo ar, velho. Opa. Chega lá, nós pulamos lá. Ô, Josué, aqui é do seu pai ainda? Não, aqui é do seu pai. Tem uns cavaleiros ali, gente. O rapaz vendeu um boi. Um garrote, né, Josué? Eles vieram buscar. Gideu, o nome dele. Ele vende de ser, sábado e domingo. Estão levando os gadinhos para algum lugar para levar o bezerro que ele comprou, para separar, né? Vou mostrar para vocês o seguinte, ó. Aqui foi plantado batatinha inglesa, nessa terra aqui. E à direita dessa terra foi colhida também batatinha inglesa esses dias. Oi, bem. Nós encontramos essas belas flores aqui. E não sei do que se trata. Não conheço essa qualidade. Como vocês podem ver, parece picão. Mas eu não vi picão nenhum aqui por enquanto. Se alguém conhecer, deixa na descrição do vídeo, por favor. Estou balançando assim, vocês não reparam não. Gente, essas florezinhas que eu acabei de encontrar aqui, na subidinha desse morro, eu pensei que fosse pé de picão. Porém, pelo que eu estou observando, não é não. Deixa eu ver se eu acho mais alguma aqui. Mais alguma, achei. Se for pé de picão, essa qualidade eu não conheço. Porque ele é assim, quer ver? Ó? A moita, é uma moita. Ó. Picão que eu conheço é diferente. E aqui tem bastante, ó. Se alguém conhecer, ou se for uma qualidade de picão que eu não conheço, coloca pra mim, por favor, nos comentários. Olha aquele lá, olha os garrotes marinhos. Tava na varja pra trás. Como é que vendeu? E aqueles estão aí em cima, entre o milho lá e... Parece que era batata ali. O Carlos lá, acho que é do Daomo. Vamos lá? Caminhão que... puxa leite, foi lá no laticínio, deixou a quantidade que tem que deixar e agora está indo embora. Provavelmente os tambores que está levando são tambores vazios. Propriedades dos filhos do senhor Deca. E laticínio. Eu já mostrei, mas não custa mostrar outra vez. Ali. Pode até ser aqueles tambores que o rapaz está mexendo lá.
Seja os tambores direitos que o rapaz deixou. Gente, aqui no alto tá um vento tão gostoso. O tempo tá de chuva, mas o vento tá uma delícia. O pessoal que pegou o gato tá indo ali, ó. Olha eles lá. Conversando, trocando ideia. Tem uma motoquinha que estava acompanhando eles, continua. E o gado vai sair naquela estradinha ali. Olha lá. Ô, capim, não faz isso comigo não. Olha lá o gado lá. Só que o capim está atrapalhando a leitura da lente. Normal. Primeiro plano é normal. E o caminhãozinho de leite tá vindo lá. Cadê o caminhãozinho de leite? Ah, tá escondido ali no milho. Cadê ele? Deixa eu ver. Cadê? Ah, lá o caminhãozinho de leite. Caminhãozinho de leite. Caminhãozinho de ferro e outras coisas mais carregando leite, né? Nossa, a língua é interessante. Lá vai ele. E atrás, um caminhãozinho carregando, ou levando algum animal, ou vai buscar algum animal, ou é daquele pessoal que está indo com aquele gado lá na frente. Alguma coisa assim, ó. Ali, pelo visto, deve ter algum mata-burro, porque eles estão dando uma diminuída na marcha ali. Vai sair lá do outro lado, ó, na estradinha. Aí vem o capinzinho outra vez, fazendo o que já fez a primeira vez. O jeito é fazer assim. Ah, querida irmãzinha, se não me foge a memória, da Bahia, olha o que eu estou vendo daqui de longe. A igrejinha da Assembleia. Que bonitinha daqui do alto. Não que não seja bonitinha de perto. Mas eu digo a beleza que ela tem ao ser destacada na natureza, né? Que linda, né? Pois é, mais uma vez, lembrando da senhora querida. Ah, quero te agradecer pelo vídeo que a senhora compartilhou comigo, viu? Sobre esposa, gostei bastante, tá? A senhora sabe do que eu tô falando. Um abração. Passa, abaixa, aí. Você viu? Na roça tem que ter até um gingado. Filmou eu passando, Cirquinho? Sim, senhorita. Olha lá, ficou na mão. O que aconteceu? Ela pegou aqui um strap. Um estrepo. Uma roseta. A roseta do arame farpado. Normal, meu filho, normal. É do espinho lá daquela árvore? Não. Vê aí. Nossa, tá um pouquinho mais na boca. Tira, não. Deixa eu tirar aí. Pela mão. Ê, camaradinha, hein? Deixa tirar, moço. Pega o facão do Josué, Madalena. Não vai morrer não, viu, Kaique? Chama pela mamãe, fala, mamãe, socorro, mamãe! O que foi isso aí? Encontrei aqui na manhã. Tirou? Tirou? Esse aqui é arranha-gato. Saiu. Ah, o Cícero, que tamanho. Tirou? Ah, é daquela... Saiu o coração junto, Kaique? Saiu o coraçãozinho seu junto? Não, eu mandei o vídeo do moleque que chorava muito a hora que a mãe dele estava tirando um estrepe. Eu sei por isso. Eu sei porque ele abaixou aqui, tinha um arranha-gato e ele não viu. Arranha-gato tá aqui, gente, ó. Isso aqui é muito de arranha-gato. Ele não viu? O espinho pegou na mão dele. Tá na cara que vai entrar mesmo. Entrou sim, mas que fincou. Olha os espinhos que isso aqui tem. Olha lá, olha o tamanho daquele espinho lá. Olha lá. Peguei até uma abelhinha voando.
Gente, só quem anda na mata que sabe. Um ninho de aranha. Interessante, né? Olha a paciência. E dá a entender que tem um túnel que vai para cima. Porque tem folhas lá também, ó. Ou seja, deve pegar o que ela tem para comer lá, entra nesse túnel e vem aqui para dentro do ninho. A gente tem a tendência de pegar aquilo ali e desmontar para ver o que tem dentro, mas aí tá errado, né? Não tá certo. Então, mais um registro para vocês aí. Mas o facão, Josué. Bate mais fotografia dela, bem. Bate mais. O Josué disse que essa planta aqui, ó, é uma planta venenosa. É só sair na mata com quem entende de mato que a gente não faz besteira, né? Mostra. O Nindara. Olha lá, que bacana, ó. Cita o Leonardo ali, ó. Ele fica morrendo de medo. Eu queria achar o... O Kaique tem fobia da aranha. Eu queria achar a casa da vespa, pra vocês verem, mas... Olha só, gente. Que bonito que são os frutos dessa planta. Ai, meu Deus. Porém, é só que tem uma coisa venenosa. Que bonito, né? Parece uma pitanguinha, um, sei lá, uma abobrozinha. Mas só olhar e não tocar. Tem mais? Olha que bom que tem. Nós estamos andando aqui na mata. E o Josué, com a sua sabedoria, mostrou para nós esse pé de... A Madalena perguntou para ele, que fruto é aquele? Ele disse assim, bom, eu não conheço. Mas só sei que as pombas do ar são apaixonadas por ele. Então, cada vez que eu fizer uma gravação dessa, vocês tiverem um nome que eu não souber, por favor, coloque. Porque espinho outros jacu. Que vão ler o comentário vão aprender. É espinho de jacu, Cícero. Eu vi esse aqui, espinho de jacu. Ah, esse é o espinho de jacu? É. Ah, gente, chama-se espinho de jacu. Aquela ali, é uma mão de jacu, ó. Uma mão de jacu que tá colocando ali, tá vendo? Ó, oh, tira a mão daí, a mão de jacu. Sim, olha essa aqui, ó, deu uma dentro da outra. É. Cícero. Oi. Olha essa daqui, a Janaína gostou. Ó, deu uma dentro da outra. Cícero, era divertido. É mesmo, é verdade. Ah, interessante. Tem que rir mesmo. Bacana. Ai, gente, ó. O frutinho, que bonitinho que é. Agora que ele me explicou, pessoal. Chama espinho de jacu porque esses frutos o jacu também aprecia. E o jacu, para quem já sabe, é um pássaro. Parece um galinhão. E deve ser uma delícia. Eu nunca comi. Que eu me lembre nunca. Desculpa, eu tá balançando, tá? Gente, o Josué... Quem foi que viu? O Josué. Josué viu? Parece a chamada guabirova. Só que isso chama aqui de guabirovão do mato. E tá carregado de fruto. E tem fruto maduro. Ou melhor, de vez. E quanto a madura e docinha, a delícia. Que coisa! Ó, dentro parece goiaba. Imagina. Agora você deixa pra você fazer lá? Não, você descarregou a bateria, tô falando. Então só tem mais uma bateria, agora faz lá no... Tem mais duas. Duas? Quer... Vai colocar outra aqui então? Vou colocar outra. Tá. Que bonito, né? Ó. Deixa eu pegar aqui pra Madalena mostrar. E como é que você sabe a qual que vai estar descarregada e a qual que não? Que beleza, gente. Parece goiaba, mas não é diferente. Mas tem o gosto dela diferente de goiaba também? Vai descarregada a qual que não. É diferente. Tenta dividir do bolso. Que beleza, gostei. Vou fazer assim, ó. Eu não sou boba. Diferente, ó. Eu pego um pedacinho cheio de goiaba. Aqui, ó. Olha que cacho lindo, gente, da árvore espinho de jacu. Parece aquela árvore que eu conheço chamada pingo de ouro. Parece, eu falei pra ele. Na cidade tem muito pingo de ouro, né, Ben? Uhum. Que lindo, não? Você virar que você tem uma borboleta aqui voando ainda. Tá vendo aqui? Já não tem. Eu acho que é daquela que você falou pra mim. Que lindo. É, tá sentado agora. Onde? Ali, ó. Ah, borboletinha. Que gracinha. Que ela paz, né? Ela voa sossegadinha, que tranquilidade. Que show de bola que você me deu, hein? Se você não falasse, eu não ia ver não, Madalena. Tá distraído. Mas na natureza tem que estar atento, hein? Estamos descendo aqui. Nós vamos até o que eles chamam de olho d'água. Dando um passeio no meio do mato. E o José falou assim, você vai gostar disso aqui agora, Cícero. Eu falei, o quê? Ele falou, vem cá. Vou mostrar pra vocês, gente. Olha agora a diferença. Eu tava atrás de umas frutinhas, de um cachinho, olha que beleza. Imagina um... Quer chutar carregar? Ó. Deixa aqui. Tá outra carregada. Coloca outra pra ver. Quer outro me ver se carregado? Joguei todo, carregar onde?
Capricha, Madalena, porque vai dar umas fotos bonitas. O que eu vou fazer com o capim assim? É, tira o capim da frente. Madalena tá fotografando um cogumelo do mato, que é muito bonito, não? Muito bonito. Porque tá muito... Tá ruim de focar aqui, por causa do matinho. Tira o mato da frente, bem, senão a leitura vai tudo no mato. Aí, tira esses matos tudinho, limpa tudo esses matos aí. Aí, limpa. Agora sim, agora você faz a leitura e bate. Gente, andando nesse pedacinho de mata aqui, encontramos aqui o que a turma chama de dente de leão. Eu Só vi que a cabeça de um leão. Eu nunca vi na minha vida leão ter dente assim, então alguém tem que explicar pra mim. É igual o cara falou ontem, ô rapaz, mas vai cair um pé d'água. Eu falei pra ele assim, que número que é o sapato do pé d'água? Cícero, depois você vem aqui no ângulo que eu tô e olha no visor aqui, se você não vê a cabeça do leão. Pera aí, então vou aí. Não coisa ele. Não. Eu tô vendo a juba do leão, eu consigo ver. Ou seja, eu tô tentando... O pretinho é o focinho, aqui é a barba, assim, ó. Tô tentando imaginar uma cabeça. Não, mas sem focar, cabeça. Não foca. Desfoca ele. Ah, se eu desfocar, eu vou perder essa imagem, ó. Pega no olho, não sei cair aqui. Que bonito, né? Então, quando eu era criança, gente, criança assim, mocinha, a minha mãe falava uma lenda pra mim. Se eu pagasse um pezinho de... Dentinho de leão que fala, né? Dente de leão, né? Juba de leão, sei lá. Como é que é chamado? Juba de leão? Dente de leão. Dente de leão. E é soprasse assim, ó. Não quer sair? Tá verde. É. Ou molhado, né? E tá meio verde. Mas quando saía tudo assim, o vento levava, era pra onde que o meu namorado morava. Entendeu? E sempre vinha aqui pra casa do Josué. Sempre vinha pra Santa Rita. Então tá aprovado, galera. É aqui mesmo que mora o meu amor. Pode andar aí que eu vou dar. Banda de Santa Rita. É uma lenda que soprava assim, ó. Cê ia pra onde que o namorado morava. E se soprar isso aí agora, vai pra que lado? Tá indo lá pro lado do Josué. Mas tá soprando pro lado do Josué? Tá indo... tá apontando pro lado do Josué. Tá soprando pro lado do Josué mesmo, ó. Fala, ó, tá indo pro lado do meu amor. Ei, Josué. Não. Vou falar pra você, hein, ó. É, Josué. Ô, Jô, tá soprando pro seu lado, aí. Tem que ir pro seu lado mesmo, ó. Bom, tá provado que a lenda funciona. Até daí que eu vou dar uma soprada, hein. Não, eu sei, ainda é muito criança. Ué, mas você falou pra mim quando você era criança? Não, você não falou? Eu tinha uns 12 aninhos, 12, 13 anos. Ele não falou quando era criança? É, então. Ele tem 15. Já tá na hora de pensar numa nega já, fi. Ai, ai, ai. Ei, meu Deus do céu, a gente ganha pouco, mas se diverte. Olha aqui, ó. Que é? Ai, gente, que bonitinho. Fui, foi embora. Uma boia. E andando aqui ainda, encontrei esse, sei lá, caroço. Estranho, né? Muito estranho. Nesse talinho aqui, em cima tem essa, não vou dizer protuberância, que o nome tá muito chique, mas é um, sei lá, um. Ah, foi até esquisito tentar achar um nome para isso, hein? Nódulo? Tô tentando descobrir alguma coisa, mas tudo bem, fica por isso mesmo. Gente, aquele pé de ingá lá na casa do Josué, eu vou lá, tem uma torneira, né, Josué? Tem um tanquinho com a torneira. Um tanquinho lá, a água sai daqui e vai lá, ó. Pode falar, bem. O pedido. Olha que beleza, ó. Matinha. Olha que coisa mais linda. Que bonitinho o lugar, ó. O caminho é por aí, Josué? Olha a casa de aranha na cara, hein, gente? Que fica esperto, hein? Vou já. O que eu acho que é bonito nesses lugares aqui é exatamente essas folhas, troncos que caem e formam uma camada maravilhosa para as plantas. Esse é o cano que vai lá? Isso aqui vai na fazenda do proprietário ali, do Toribio. E o que vai lá em casa é lá. Ah, esse aqui é o... É. É o cano que vai lá... Esse é a mangueira que vai na sua casa. Na casa do Daniel, do Isaías, do Zezinho, meu irmão. Gente, da onde que vocês vêm buscar essa água, hein? Longe, né? Que legal, hein?
Mangueira preta. Olha isso aqui, ó. É. Que gostoso de pegar. Que coisa bonita, não? Aqui é uma área preservada, Cícero. Tem que ser, né? Ô, Madalena, isso aqui é uma orquídea, né? Isso aqui é de fazer aquele negócio, não é? É uma orquídea, sim. É. Ah. Isso aqui é um musgo. Que delicadeza, né, gente? Vocês nem imaginam o que é isso, né? Meu Deus, como eu vejo a tua perfeição nessas coisas. Não é nem pra focar e subir a câmera muito rápido. Mas olha que coisa mais linda. Parece um jardim suspenso. E é isso aqui, ó. Entenderam agora? Quando eu aproximo aqui, ela vai desfocar. Desfocou. O que eu tenho que fazer agora? Desligar a câmera. Daí eu liguei a câmera. Optei pelo recurso de aproximação máxima. E dá isso aqui que vocês estão vendo. Você vai devagar para fazer a leitura. E ela vai fazendo leitura. Muito bonito, né? Totalmente maravilhosa, sem poluição. Olha o que a Janaína está me falando, gente. O tronco dessa árvore. E outras, né? Tem uns tons de... De avermelhados no meio. É sinal que a natureza está muito pura. Ela está muito limpa. O ar é totalmente puro. Não tem poluição, não tem nada. O ambiente aqui é extremamente saudável. Muito por isso bonito. Que é assim. Muito bonito. É a natureza de Deus. A Madalena passando ali, ó. Opa! Segura, peão. Agora vai eu. Passando com um monte de coisa na mão. Sem poder segurar. Aê, eu tô de chinelo, gente. Isso aí é frescura. Quantos metros de cano vai daqui lá, José? Lá na metade? É. 2.000 metros. 2.000 metros? José falou que provavelmente essa mangueira aqui tá levando água para outro sítio, gente, ó. Vamos, nega. Vamos para dentro da mata. Olha o tom envermelhado da árvore lá. Essa árvore está escorrendo, é da mina, sim. Oi? Isso aqui parece a pintura da mina, ó. Aqui para rio não tem rio, não tem nada. É tudo mina. Ah, é tudo mina? É da mina. Então vamos na mina. Aqui os canos, gente, tá vendo? Para comprovar o que o José tá falando. Olha os canos aqui, ó. Ó. Cano a gente pode chamar isso de borracha, né? Mangueira preta, sei lá. Quando rompe, eles têm que vir fazer isso, ó. Colocar uma conexão aqui, ó. Às vezes a própria chuva, né, traz madeira, pedaço de pau. Bom, quem mora na roça, na beira d'água, sabe disso. Aí rompe, acaba a água lá, alguém tem que vir aqui com farolete, à noite, ou coisa nessa linha, porque não pode ficar sem água. Orelha de pau, isso aqui que fala? Interessante, é, chama de orelha de pau mesmo. Parece uma folha. É. Olha o cantar da cigarra, que lindo, bem, ó. Ó. Interessante, né? O sol agora tá vindo, vamos lá? Bora. Tá comprando bota de borracha pra isso. Opa, parece que tomou pitu. Que árvore que é essa, Josué? Hã? É um pinheiro? É mesmo, não tinha reparado pro alto, não. Filma aí, eu caí passando aqui na água. Peraí, que eu tô conectando o Wi-Fi, peraí. Olha ali, ô Cícero, tudo água limpa. Coisa mais limpa, Madalena, lá. Cadê
Já, lá em cima. Agora aqui no meio dela. Lá em cima, já vamos ver. Quero corvinho que eu mostrei pra vocês pela hora. Isso aí não é corvo, filho. Isso é água de mina, bem. É, mas é corvo. Brota da mina, gente. É, mas é corvo. Olha a água de mina.